não dê atenção a todas as palavras que o povo diz. Caso contrário, poderá ouvir até o seu próprio servo falando mal de você. Eclesiastes capítulo 7 e versículo de número 21. Palavra de sabedoria. Não se importe tanto com o que as pessoas falam. Olha a Bíblia aqui nos fazendo um grande alerta. Não dê atenção a todas as palavras que o povo diz. Não dê atenção a todas as palavras que o povo diz. Quer conferir? Eclesiastes 7:21. Amado, amada do Senhor Jesus. Quantas pessoas me ouvem agora e estão com seu coração aflito, angustiados, por conta de algo que foi dito? Porque você deu o maior valor a uma palavra que alguém disse sobre você. Porque você deu muita importância ao que não era para você ter dado importância. Primeiro, você precisa entender que quando a palavra ela chega até você, ela chega bem distorcida do que ela verdadeiramente foi falada, tá? Então entenda que quando aquela mensagem chegou até você, não foi exatamente como aconteceu. Por mais que a pessoa se esforce, né? Que geralmente as pessoas não se esforçam para falar exatamente como foi. Um dia desses eu presenciei um acontecimento de duas pessoas brigando. E aí eu vi quem falou o quê. Só que alguém foi contar o meu pai, pastor Técio. E eu só olhando. Olha, eu confesso que eu fiquei assustada, viu? Aquela pessoa chegou assim, tinha brigado. Aquela pessoa chegou, pastor, fulano disse assim, assim, assim. E eu disse isso, isso, isso. E ele disse assim, assim, assim. E eu assustada, eu vi, meu Deus, será que foi o que eu vi mesmo? Ou foi outro dia? Porque o que eu vi, eu não disse isso, né? Eu fui educada, depois eu disse, pai, em oculto. Mas eu vi, será que foi isso mesmo? Será que essa pessoa está contando o que aconteceu hoje ou o que aconteceu outro dia? Porque o que aconteceu hoje não foi isso. Então veja, você precisa entender nesse minuto de sabedoria aqui que quando o que foi dito chega até você, chega muito diferente. Muito diferente. Você precisa entender também que, muito provavelmente, pessoas falam até o que elas não querem falar. Muita gente fala coisas em dias maus, sabe? E quem sabe você já não falou algo também que você nem queria falar sobre alguém. Eu já. Quem estivesse em pecado, que atire a primeira pedra. Eu já falei. E continuo falando, errando. E preciso melhorar muito nessa área. Tem dias que eu não tô bem. Tem dias que eu não tô bem. E eu quero descontar a minha angústia em algo. E às vezes surge uma oportunidade e eu tô abusada. E desconto em alguém. E eu falo algo sobre alguém. Num dia mau. E sempre tem alguém para ouvir o que eu falei e piorar a situação e levar, né? Para causar contendas. Então perceba, nesse processo todo, como você falha quando dá muita importância ao que chega até você. Aí a Bíblia está dizendo, ei, tira a tua atenção disso. Senão até você vai ficar sabendo coisas que as pessoas falaram sobre você. Coisas ruins até de pessoas bem próximas. A Bíblia usa aqui a figura do servo. Sabe? Se você ficar catando, você vai achar. Você vai achar sua mãe falando mal de você. Eita, Deus. Você vai achar seu filho, seu marido falando mal de você, sua esposa. Tem, fala mal. A gente fala mal até da mãe da gente. A gente não quer que ninguém fale mal da mãe, né? Nem do pai. Mas a gente fala algumas vezes. Né? Às vezes a gente chega, porque mãe é fogo, mãe é não sei o quê. Aí se a pessoa disser, não é tua mãe, aí você fica com raiva da pessoa. Não é assim? A gente tá falando mal da mãe, mas se a pessoa concordar e disser, é mesmo, tua mãe é isso, isso e isso. Você já fica, opa, eu
posso, você não. Amado, amada, estou ilustrando aqui para que você entenda que, diante de todo o processo, muitas coisas sem importância são faladas. Mas você está dando importância. Você está deixando aquilo enraizar no seu coração, e você está nutrindo, e você está adubando, e já está lá crescendo, você está adoecendo. Isso é comer frutos amargos disso tudo. Não se importe tanto com o que as pessoas falam. É um minuto de sabedoria de hoje. Então veja aqui. Que muitas vezes a gente recebe uma palavra de alguém. E é normal que, a princípio, a gente se sinta magoado. A princípio, a gente se entristeça. Existem pessoas, sim, que a Bíblia fala que tem a língua como a de serpente. Está lá no Salmo 140 e o verso de número 3. Existem pessoas que são muito habilidosas em falar da vida dos outros, em machucar. Veneno de víbora está em seus lábios. Eita, Jesus. Quando fala, meu irmão, sai envenenando todo mundo. Venena todo mundo. Todo mundo fica envenenado lá, se estribuchando, se debatendo. Vai morrer. Mas veja. Você precisa pedir a Deus. Deus, me ajuda a não me envenenar. Deus, que o Senhor todo dia possa injetar em mim um soro espiritual, né? Um soro antiofídico espiritual, para que esse veneno não faça efeito em mim. Peça a Jesus agora. Jesus, injeta esse soro espiritual em mim aí, para que esse veneno da língua de fulano, de cicrano, não faça efeito em mim. Aí fulano e cicrano vai, injeta o veneno em um, ele fica lá se estribuchando. Vem você, o outro fica lá, tá todo mundo morrendo, mas você tá lá, oxi, eu vou me importar com isso. Eu vou perder meu tempo. Eu vou gastar energias com isso. Com Paulo, né? A Bíblia conta pra gente, quando ele chega lá na ilha de Malta, ele vai pegar uns gravetos lá, fazer um fogo, vem uma víbora e morde ele. Todo mundo pensa que ele vai cair no chão e vai morrer, mas ele tá lá blindado. O veneno não faz efeito nele. Peça a Deus agora, Senhor, que o veneno dos outros não faça efeito em mim. Peça a Deus sabedoria espiritual nesse momento. Pessoas que têm veneno de víbora nos seus lábios, que chegam para inocular esse veneno em mim e em você, que esse veneno não faça efeito, que essa crítica não faça efeito, que essa palavra que foi falada contra você, que ela não surta efeito nenhum na sua vida, que ela não lhe adoeça, que ela não fique lá no seu coração, deixando brotar raiz de amargura. Olha a palavra de Deus falando. Não se importe com o que as pessoas falam. Primeiramente, esse é o segredo. Concentre-se no que Deus pensa sobre você. Minha amada, meu amado, sempre que a palavra contrária vier, sempre que o veneno das víboras vierem para lhe matar, olhe para o alto e diga assim: Ele disse isso sobre mim. Mas Deus diz diferente. Deus diz diferente. Você vai dar atenção ao que Deus diz ou ao que fulano e cicrano diz? É uma escolha. Talvez você hoje está aí ansioso. Talvez você está hoje aí irritado. Porque você está se concentrando no que fulano diz. Mas eu aprendo aqui a se concentrar no que Deus diz. O que Deus diz sobre mim? Ele diz que eu sou filha amada. Ele diz que eu sou seu tesouro particular. Ele diz que eu sou a menina dos olhos dele. Ele diz que um dia ele entregou a vida dele por mim. Ele diz que ele me perdoa das minhas falhas, dos meus defeitos. Ele diz que ele lançou os meus pecados lá nas profundezas do oceano. Ele diz que nem lembra mais das minhas falhas, dos meus defeitos. Você está entendendo? Que você é importante, que você é especial, por mais que alguém diga que você é um zero à esquerda. Deus diz coisas preciosas sobre você. Você pode estar sendo rejeitado pelos homens.
Se você estiver sendo aprovado por Deus, tá tudo certo, meu irmão. Vai em frente, levanta a cabeça. Se concentre no que Deus fala e no que Deus pensa sobre você. Não dê importância ao que as pessoas falam. Outra coisa. Estamos aqui nesses minutos de sabedoria. A palavra de Deus hoje é: não se importe tanto com o que as pessoas falam. Amado, amada, lembre-se do que Jesus passou nessa terra. Jesus, ele passou por momentos de muitas críticas. Críticas injustas. Jesus não perdeu tempo se defendendo das acusações. Jesus não perdeu tempo brigando com ninguém. Ele preferiu obedecer, fazer o que Deus mandava. Olha, se Jesus, perfeito, lindo, maravilhoso e cheiroso, como algumas irmãs dizem, né? Se Jesus veio nessa terra, só fazia o bem, curava, libertava, ressuscitava, veio trazer a novidade do reino. Jesus foi alvo de críticas. Jesus tinha um grupinho para falar dele, para fazer com que ele fosse levado até a cruz do Calvário, para morrer como um pecador, como um criminoso. E você? E você que falha? E você que é limitado? E você que é fofoqueiro? Eu me incluo nisso. E você que aumenta os pontos nos contos? E você que tem dia que acorda irritado e sai disparando tudo em todo mundo, dando coice? E eu? Por que a gente não quer ser criticado? E por que quando a gente é criticado, a gente só falta morrer? Será que nós somos perfeitos assim para não recebermos críticas? Então, amado, não deixe que as críticas te impeçam de viver os planos do Senhor sobre a tua vida. Não adoeça por conta disso. Ore ao Senhor, diga: Deus, que essa raiz de amargura não brote no meu coração. Muitas pessoas feridas querem ferir, mas eu não serei ferido pelas pessoas feridas. Diga assim a Deus: Deus, eu não serei ferido pelas pessoas feridas. Eu não serei machucado pelas pessoas machucadas. Amém. Guarde essa palavra no teu coração. Quando você receber algo, entregue a Jesus. Faça um exercício. Diga: eu não vou me entristecer com isso. Ele estava num dia mau. Não foi exatamente assim que foi falado. Ele está ferido. E eu não vou me ferir com quem está ferido. Eu olho para cima. Jesus, o que importa é o que tu falas. Rebata esses pensamentos. Rebata sempre. Que Deus te abençoe. Que Deus te ajude. Guarda essa palavra no teu coração. E sê tu uma bênção para a glória do nome de Jesus.